Aqui a análise internacional, aqui na Casa Nova do Diário Causa Operária, no canal oficial do jornal. Então você pode acompanhar a gente. Queria pedir para você que está nos acompanhando, por favor, se inscreva. O canal, muita gente ainda não está inscrita nesse canal. Nós vamos começar a fazer esse programa todas as sextas ao meio-dia, aqui com a presença do companheiro Rui. Então, por favor, se você puder se inscrever, criar aí, curtir o vídeo e divulgar para as outras pessoas, para que a gente possa alcançar aí a monetização desse canal, né? A gente ainda não tem a monetização aqui, então infelizmente o camarada não vai estar vendo anúncios nem nada. Produção, só confirmando aqui, o pessoal está nos ouvindo? Maravilha. Então, como eu disse, por favor, você que ainda não é inscrito, se torne inscrito. Curta o vídeo, compartilha com seus amigos, ajuda aqui a divulgar o canal do Diário e nós vamos aí dar início então à análise internacional. Queria dar boa tarde para o companheiro Rui, para o companheiro Henrique Corsini, que vai ajudar aqui a fazer as perguntas de hoje. Rui, hoje a gente tem um tema que é bastante controverso, para dizer o mínimo, né? Que é a reforma da Previdência entregue pelo governo do Gabriel Boric no Chile. A reforma que desagradou gregos e troianos. Os grandes capitalistas estão descontentes e a esquerda, a população, também está descontente porque mantém o regime de capitalização. Como é que você avalia a reforma e a situação, né, que o governo Boric colocou o Chile? Bom, é o que a gente chamaria de neoliberalismo social, né? O que que acontece com o neoliberalismo? O neoliberalismo é uma cirurgia extremamente dolorosa, uma amputação dolorosa no organismo da sociedade, né? A população é violentamente reduzida à miséria. Né? O Chile foi muito apontado, né, durante décadas. Né? São essas coisas que a gente é obrigado a ouvir e tal durante muito tempo, né? Como um modelo de eficiência econômica. Né? Com as revoltas de 2 anos atrás, nós vimos que ficou provado, né, ficou demonstrado que esse modelo de eficiência econômica é bom para o mercado financeiro. A população cai rapidamente na miséria. Quer dizer, você favorece tudo em tudo os capitalistas, isso aí apresenta, às vezes, e às vezes não apresenta, um resultado econômico nos números, né? Mas a população cada vez mais se afunda na miséria e o país anda para trás também, né? O Chile é um caso extremo disso daí. E um dos problemas-chave é a aposentadoria, que foi feita no estilo tipicamente norte-americano. Quer dizer, você quer se aposentar, você tem que pagar. E o que que acontece num país latino-americano? Uma parte significativa da população não consegue pagar nada, né? No Chile, eles foram até mais cruéis, porque o pessoal paga e recebe uma aposentadoria que é uma vergonha, não dá nem para tomar o café da manhã. Quer dizer, você paga e ainda não recebe nada em troca, né? Só para ilustrar, a gente tem informações aqui que 72% das pensões chilenas não têm o valor de um único salário mínimo. E um a cada 4 chilenos recebe um valor que o coloca abaixo da linha da pobreza, de acordo com esses ganhos. Quer dizer, qual é o sentido disso daí? De você ter uma contribuição previdenciária para empresas capitalistas e receber isso daí? É uma barbaridade, né? Então, entrou o governo Boric, porque a população se revoltou, queimou aí a empresa de energia elétrica, que é privatizada, essa coisa toda. Bom, qual que é a função exata do governo Boric? É passar aí um anestésico aí na ferida profunda da população, que é o que ele está fazendo agora com essas aposentadorias. A proposta dele é uma proposta vergonhosa. É uma tentativa, né, de diminuir o escândalo que são as aposentadorias chilenas. Quer dizer, esse trabalhador que não recebe nenhum salário mínimo vai receber um pequeno aumento na aposentadoria.
Isso viria através da contribuição patronal de 6%, né? O que, logicamente, não vai agradar, não agrada, né, os patrões. É, isso vai ser introduzido gradualmente e, na realidade, vai simplesmente... qual que é a mudança real que nós vamos ter aqui? Vai diminuir a... vai diminuir um pouco a situação escandalosa dos trabalhadores. Né? É uma coisa vergonhosa. Nós temos que entender que essa política é a política de todo esse, de todos os grupos de esquerda desse tipo, que são grupos de esquerda profundamente atrelados ao imperialismo. Podemos, na Espanha, o Syriza, na Grécia, né? É uma política neoliberal com uma leve, como é que se diz? Com uma leve camada de açúcar, né? Na pílula amarga que o cidadão vai ter que tomar. Olhando a situação chilena, né? O governo Boric subiu com a promessa de enterrar o neoliberalismo. Pessoal, muita gente não sabe como funciona o sistema de pensões do Chile, né? Os trabalhadores, eles são obrigados, na atual situação, são obrigados a abrir uma conta num banco de investimentos, que tem o nome de AFP, Administradora de Fundo de Pensão. E essa AFP, eles, em geral, depositam 10,5% dos rendimentos deles, e o banco especula com o dinheiro dessas pensões e depois paga uma aposentadoria. Seria assim, né? A alíquota é maior do que a do Brasil, por exemplo, que para quem ganha até 2 salários mínimos, a alíquota é 9%, que seria pago. Aí eu queria perguntar para você. Existe margem para um governo, por exemplo, como aquilo que o Lula falou, que todo mundo ganha, nesse caso das pensões chilenas? Porque a tentativa do governo Boric é de fazer isso daí. Ele não vai dissolver os fundos de pensão, vai dar outro formato para eles, não vai acabar com o regime de capitalização. Muita gente não entende o que significa isso. Significa que cada trabalhador é responsável pela sua própria aposentadoria. Se o cara conseguiu, ele conseguiu. Se ele não conseguiu, ele não conseguiu. Diferente da nossa Previdência, em que o sistema é responsável por pagar a aposentadoria e que todo mundo ajuda para que a aposentadoria seja paga e que ninguém fica sem aposentadoria, ou algo similar a isso. Existe margem para um acordo onde todo mundo ganha, nesse caso do Chile? Não, nem no Chile, nem no Brasil, nem em lugar nenhum. É uma utopia, né? Aqui seria uma utopia da democracia burguesa, né? Nós, obviamente, que não concordamos com essa colocação do Lula. Nunca concordamos. Ela é a base da política de colaboração de classes do PT e o que levou o PT a um fracasso na luta contra a direita, né? A política neoliberal é uma política de selvageria contra a sociedade. A única solução seria você efetivamente destruir essa política, o que significa um ataque profundo, né, ao imperialismo e ao sistema financeiro. Por exemplo, um problema que nós logo vamos ver no Brasil é o seguinte. O Lula falou o seguinte, é preciso reindustrializar o Brasil. Digamos assim, grosso modo, nós estamos de acordo com isso, né? Nós não estamos de acordo com a ideia de que a reindustrialização deveria ser uma reindustrialização de tipo capitalista. Mas, enfim, a indústria é fundamental para que o país possa se desenvolver. Agora, como é que você vai fazer isso daí sem atacar profundamente os bancos, que são a mola mestra de todo esse sistema neoliberal? Não é possível. Os bancos, eles concentram nas suas mãos a maior parte da poupança nacional. São os bancos e o Estado, né? Num país como o Brasil, isso é muito claro. O Estado tem um orçamento gigantesco e os bancos têm um orçamento gigantesco.
Eles dividem o orçamento em partes desiguais, porque os bancos, eles comem uma parte do orçamento estatal. Sem você anular, né, essa ação dos bancos, o que só pode ser feito através do confisco, né, dos bancos, não é possível você investir o capital que está na mão dos bancos e do Estado na indústria, na produção, no desenvolvimento nacional. A gente poderia dizer, inclusive, de maneira mais clara, que só o Estado, num país como o Brasil, num país atrasado, um país capitalista atrasado, pode efetivamente impulsionar qualquer tipo de industrialização. Foi assim que a industrialização brasileira aconteceu, né? Impulsionada pelo Estado. Não fosse o Estado brasileiro, Estado capitalista, veja bem, o Brasil hoje seria um país muito atrasado. O investimento estatal foi gigantesco para que o país pudesse ter um certo desenvolvimento. A política neoliberal quer reverter isso daí, quer transformar todo o investimento estatal, que a gente poderia dizer que é o patrimônio, o ativo estatal, né, em fonte de lucros extraordinários para o mercado financeiro internacional. Isso não é possível, né? Não é possível fazer nada de expressivo sem atacar profundamente o sistema financeiro cuja, digamos assim, cuja face visível são os bancos. Nós temos o governo Boric, ele não é, né, o primeiro governo chamado neoliberalismo social. Nós temos uma experiência, talvez, até um pouco fora de época, que foi o caso do Syriza na Grécia. Para quem, o partido de extrema esquerda, entre aspas, foi uma espécie de PSOL grego, chegou ao governo no auge da crise fiscal da Grécia, se não me engano, em 2013, e fez um governo bastante... uma continuação daquilo que havia sido feito anteriormente. Qual que é a sua avaliação desse fenômeno Syriza e o caso Boric? Eu acho que são coisas idênticas. É uma esquerda pequeno-burguesa, num sentido muito literal da palavra, né? Ou seja, uma esquerda pequeno-burguesa onde não apenas os dirigentes são pequeno-burgueses. É uma esquerda pequeno-burguesa cuja base social principal é a pequena burguesia. Então, ela foi facilmente dominada pelos bancos na Grécia, né? E acabou levando adiante uma política neoliberal com açúcar, com uma dose de açúcar. E depois ela afundou. Quer dizer, ela é uma esquerda que serve os objetivos da política do imperialismo, da política do mercado financeiro, neoliberal, dos grandes capitalistas internacionais. Bom, na Grécia nós vimos um fenômeno que a gente deve analisar muito cuidadosamente também no caso brasileiro, que é o seguinte. Quando Syriza chegou ao governo, havia uma enorme mobilização popular. Ele chegou ao governo devido a essa mobilização popular. No governo, eles fizeram a política, uma política totalmente contrária à mobilização popular. E eles conseguiram, né, impor uma derrota a essa mobilização popular, através de uma série de manobras. Quando o Syriza realizou todo esse trabalho, que é um trabalho enorme, em favor dos grandes capitais, o próprio partido estava destruído. E aí voltou ao governo o partido do neoliberalismo grego, né? Quer dizer, olhando em perspectiva, o que a gente vê é que a política do Syriza foi apenas um meio de reciclagem da política neoliberal tradicional. Nada mais. O Boric é a mesma coisa. A hora que o Boric acabar a obra esquerdista dele, vai voltar ou o Partido Socialista ou o Partido Democrata Cristão, ou pior, né? Porque na América Latina vem se desenvolvendo
uma política mais agressiva da burguesia, que é a extrema-direita. Quer dizer, o Boric é apenas uma estação de reciclagem da política burguesa. Tem perguntas? Bom, tem toda uma série de editoriais que estão saindo na imprensa burguesa aqui, de modo geral, trazendo a tese de que o governo do Lula deveria cumprir justamente essa função, né? Por exemplo, teve um editorial no Estadão, tem uns 2, 3 dias, que é que o Lula deveria ir ao centro, né? Ele deveria... É um misto esquisito, né? Porque o Lula, ele deveria, ao mesmo tempo que reciclar esse pessoal que está totalmente descreditado perante a população brasileira, você vê, a coisa está ficando cada vez mais intensa nesse sentido. Falando de colocar o Meirelles... O Lula não falou nada, né? Mas estão inventando que vão colocar o Meirelles no Ministério da Fazenda e etc. Não se vê o resto da esquerda criticando de maneira coerente esse tipo de coisa. O pessoal está totalmente a reboque do negócio, né? Se você for nas redes sociais, você vê muitas coisas esquisitas, por exemplo, acerca da Simone Tebet e tal. Como que deve atuar a esquerda aqui para impedir essa operação de reciclagem de lixo durante o governo Lula? Porque o Lula, ele não é uma figura artificial, como é o Boric, né? Então, de que forma a esquerda pode combater esse fenômeno aqui no Brasil? Eu acho que o Lula não é Boric, efetivamente, né? E o fato de que a burguesia esteja trabalhando para, digamos assim, empurrar o Lula para uma política neoliberal mostra que ele não está nessa posição, porque no Chile o Boric já estava nisso daí quando foi eleito, né? Então isso é uma diferença muito importante. Eu acho que a coisa é uma ameaça, né? Burguesia. O PT, ele fez uma série de alianças, né? No sentido de achando que isso daí era a garantia da vitória, né? Ele foi surpreendido no primeiro e no segundo turno com o avanço do bolsonarismo. E nesse momento aqui, o pessoal está olhando aí para o bolsonarismo como se o fato do Bolsonaro ter perdido a eleição tivesse acabado com a direita no país. O Bolsonaro teve quase a mesma votação do Lula, né? Bom, isso coloca o PT numa posição extremamente difícil, porque vai haver toda uma pressão para que ele se entregue para o setor, para o neoliberalismo, para evitar o bolsonarismo. Isso seria uma política desastrosa, né? Porque a política neoliberal foi justamente o que levou o Bolsonaro ao poder. A esquerda tem que, como é que se diz? Ser completamente contrária a esse sequestro, né, do governo Lula pela política do PSDB, né? Isso tem que ser objeto de uma oposição sistemática, tenaz, implacável, porque isso vai levar a um fracasso do governo Lula. Eu acho que não vai ser fácil eles fazerem isso, mas é uma operação que está em andamento. Você considera que que essa situação do chamado neoliberalismo light, que na América Latina a gente tem uma tendência que os governos da esquerda se transformem nisso? Ou nós temos uma situação mista? Eu pergunto porque, assim, nós temos alguns governos de esquerda eleitos na Bolívia, na Argentina, na Colômbia, no Chile, no Brasil, no Peru. E a situação não parece homogênea nesses casos. Os casos da Colômbia e do Chile parecem uma situação. Agora, Argentina, Peru, Bolívia e Brasil parece outra situação. Todos os governos estão se dando numa crise permanente, mas parece ter uma certa divisão. Como é que você avalia essa? Bom, uma coisa que chama muita atenção no caso do governo Boric
é que é um governo sem base social. Não dá para você dizer que as pessoas que estiveram nas ruas são a base social do governo Boric. Elas acabaram elegendo o Boric, mas foi através de uma manobra política muito complicada. Né? O Boric, na verdade, sempre foi um opositor desse movimento, porque ele defendeu a prisão do pessoal que foi preso durante as manifestações. E a ideologia dele de ser contra Cuba e tudo mais não tem nada a ver com o que aconteceu no Chile. Né? Então, nós temos que fazer uma distinção entre a esquerda artificial, né? Num certo sentido, não é exatamente igual ao Boric, que o governo peruano é parecido também. Né? Agora, se a gente olhar para a situação boliviana, nós vemos um outro quadro. Né? Na Bolívia, houve uma situação revolucionária, né? Uma década atrás, aproximadamente. E isso daí deu 3 governos, e agora o 4º governo para o MAS, que foi um partido improvisado, mas é um partido que tem uma ligação com os movimentos camponeses e operários da Bolívia. Na Argentina, o governo é um governo peronista, que também tem uma base social ampla, inclusive na classe operária. Está muito decadente, mas tem uma base na classe operária. Esses governos tendem a realizar uma política mais independente. Se você não tem base social nenhuma, você tende a ser completamente absorvido pela política imperialista, que é uma força importante, né? Ou você tem base na população, ou você tem base na população, num setor da burguesia, que se opõe, né, ao neoliberalismo, ou você vai acabar nas mãos do imperialismo. O cenário latino-americano é mais ou menos simples nesse sentido. Bem, nós temos o pessoal que está no chat, pode enviar perguntas, né? Nós vamos ler. Se o próprio Henrique tiver alguma pergunta, quiser já fazer, se não, faço mais uma. É só engraçada a defesa do Boric do negócio, né? Com essa reforma, as AFPs vão acabar, existirão novos gestores de investimentos privados com o objetivo exclusivo de investir em fundos previdenciários, e existirá uma alternativa pública, o que permitirá promover a competição entre novos atores, né? Não parece em nenhum sentido uma tese da esquerda. E daí tem uma outra coisa interessante, né? Que mesmo com a reforma, não tem garantia de que a pensão dos aposentados chegue ao salário mínimo, né? A garantia é de mais ou menos 65% do valor. Então, efetivamente, será esse o valor do pessoal, né? Está abaixo do salário mínimo chileno. Já não é uma maravilha. Quer dizer, é uma reforma, não dá para dizer nem que ela é paliativa, porque ela não vai aliviar o sofrimento do pessoal. É pura enganação. Por exemplo, a reforma, os projetos sociais do Lula, nós podemos dizer que eles são paliativos, porque eles aliviam a situação temporariamente, mas o do Boric não serve nem para isso. E a gente vê que, já pelo vocabulário utilizado, que se trata de uma operação de tipo financeira, né? Novos atores no mercado, competição. Você precisaria tirar a previdência das mãos dos capitalistas, né? No Brasil, o que a gente tem visto, né, é que é o contrário do Chile, onde a ditadura acabou com a aposentadoria. Aqui a aposentadoria se manteve, mas os sucessivos governos, depois da ditadura, vem arrancando pedaços dessa aposentadoria pública. A situação é periclitante. Né? Os próprios governos do PT fizeram reformas da aposentadoria também. É preciso ficar muito de olho nisso daí. O dever do governo Lula seria, nesse momento, recompor a aposentadoria. E como você vê a declaração de um dos membros do gabinete de transição do Lula, o Wellington Dias,
que disse que o salário mínimo deverá ganhar aí um aumento real de 1,3%. Além, é claro, da reposição da inflação, que é obrigatória por lei. Como é que isso se insere nesse problema do neoliberalismo? Bom, eu acho que primeiramente a gente tem que esperar um pronunciamento oficial, né? Agora, é alarmante que venha uma pessoa que supostamente está ligada à equipe do Lula falar em 1,3%. É ridículo isso daí. É uma coisa totalmente absurda. O Lula prometeu aumento real do salário mínimo. 1% não é aumento real. 1% não é nada, né? 1% é uma brincadeira. Um cidadão veio na minha rede social, quando eu postei uma crítica, ressalvando que não há posição oficial do governo. Quem falou isso aí foi o Wellington Dias. Aí ele falou: não, não é 1,3, é 1,3% acima da inflação, né? O que mostra que a ignorância é sempre uma coisa meio reacionária, né? Repor a inflação não é aumento. Se você repõe a inflação, você mantém o salário igual que ele era antes. Se você der um reajuste abaixo da inflação, você está diminuindo o salário. Quer dizer, aumento real é só quando é acima da inflação, porque se não for acima da inflação, não é aumento real. E a colocação do Lula foi muito explícita nesse sentido. Ele falou aumento real, acima da inflação. Lógico, então não vamos discutir que ele vai repor a inflação. O Bolsonaro repôs a inflação também. Agora, eu acho que o problema do salário mínimo está diretamente ligado a esse problema da política neoliberal. Por quê? Porque no Brasil a aposentadoria é pública, na maior parte. Já tem um certo campo de aposentadoria privada, né? Mas existe aposentadoria pública. E o governo é que paga essa aposentadoria, com base nas contribuições, tanto de empregados como de empregadores. E essa aposentadoria pública, ela exerce uma pressão muito grande sobre o orçamento do governo, que os banqueiros e os capitalistas querem que sirva aos bancos. Esse orçamento deveria ser para os bancos, né? O modelo neoliberal de política estatal seria o seguinte: o Estado financia a burocracia estatal, a polícia, que é parte da burocracia estatal, as forças armadas, que também é parte da burocracia estatal, né? E determinadas atividades de fiscalização, etc. e tal, que são próprias do Estado. Aposentadoria, né? E saúde e educação não deveriam ser feitas pelo Estado. Deveriam ser feitas por particulares. Esse é o modelo do neoliberalismo. Se isso fosse aplicado integralmente no Brasil, levaria uma onda de miséria assim espantosa, né? Não há a menor condição de fazer uma coisa dessa sem o país ir para uma crise social inédita. Mas é isso que eles querem, né? Daí o problema da aposentadoria ser um problema muito sério. Tem outro dado também, né, com a aposentadoria. Os bancos querem que a aposentadoria seja um mercado altamente lucrativo para os próprios banqueiros, ou seja, aposentadoria privada, né? O que é uma coisa, no caso brasileiro, seria um desastre total, né? A maior parte da população não tem condições. Eles têm forçado, né, o Estado a diminuir as aposentadorias para que a aposentadoria fique com a camada mais pobre da população. E a classe média e outros façam aposentadoria privada, o que já está, obviamente, já acontece no caso brasileiro. Uma coisa que tem aparecido, né, só ramificando um pouco, foi apresentado esse problema do salário mínimo. Nós temos, por exemplo, se o governo Lula entregar 1,3% de aumento real,
O IPCA, nesse momento aqui, ele vai, a expectativa do mercado financeiro é que ele feche a 6% no ano. A inflação do ano seja de 6%, o índice que seria utilizado para o reajuste do salário mínimo. Ocorre que a inflação dos alimentos, que é um grupo do IPCA, e eu diria talvez mais importante do que todo o resto, ela está no acumulado até setembro de 9,5%. Ela tende a fechar acima de 10%, a inflação dos alimentos. 1,3% de aumento real nesse caso não cobriria nem essa inflação dos alimentos. Isso você acha que existe uma tendência do governo Lula de trafegar por esses critérios que a imprensa está colocando para ele? Ou existe uma tendência de reagir? Bom, só uma explicação, que eu acho que não ficou clara a minha última intervenção sobre a aposentadoria, porque a pergunta era sobre o salário mínimo, né? Uhum. É que o aumento de 1,3% do salário mínimo, além dos 6% da inflação, vai dar 7,3%, vai ser aplicado sobre as aposentadorias, que são reajustadas de acordo com o salário mínimo, né? Então, isso significa que vai aumentar o gasto estatal. Por isso que todo mundo se opõe, né? Porque parece que o cidadão, ele se opõe porque ele quer que o pobre coma grama, né? Não é bem assim. Ele se opõe por um motivo mais específico, que é que ele não quer que o gasto estatal aumente. Daí a aposentadoria, né? Daí a tendência deles a congelar a aposentadoria. No Chile isso daí não é um problema, simplesmente. Não é um problema porque não é pago pelo Estado. Quando você, mesmo essa alíquota de 6%, né, seria paga pelos capitalistas, o que causa uma perturbação muito grande, né, a oposição a isso daí no Chile. Bom, com relação ao problema da inflação, é assim mesmo, né? O correto... O governo Lula deveria calcular para o salário mínimo a inflação do que a gente chamaria normalmente do... Como é que se diz? Da... Não sei se tem um termo em português. Os argentinos usam muito esse termo. Eles falam da canasta familiar. Quer dizer, seria aquele conjunto de gastos que compõe o gasto de uma família trabalhadora, né? Nós teríamos que ver qual é a inflação nesse segmento. Porque se o... digamos assim, se o valor, né, o preço de venda dos computadores ficou paralisado, isso aí não pode diminuir a inflação para uma população pobre. Se o veículo que custa 250 mil reais... não aumentou nem 1%, não pode entrar no cômputo da inflação, né, para o povo, né? O gasto familiar, vamos chamar assim. Você tem que ver a comida, e particularmente, não a comida em geral, a comida que o povo come mesmo, né? Por exemplo, nessa comida que o povo come, o ovo pesa mais do que, por exemplo, o filé mignon, que não é comida popular. O arroz e feijão é essencial, porque a gente sabe que no Brasil a população pobre toda come arroz e feijão, todo dia, quase. Então, quer dizer, precisaria calcular por aí. O governo Lula, logicamente, que ele tem uma tendência a procurar lutar contra essa situação, né? Ele tem uma tendência. Tanto que eles estão lá na maior negociação já para ver que se eles conseguem um acordo com o Congresso para o orçamento do ano que vem. Né? Se ele não conseguir, vai se abrir uma situação crítica. Porque ou eles não reajustam o salário mínimo, não colocam em prática o pagamento, né, do Auxílio Brasil, agora Bolsa Família, e isso daí abriria uma crise, né? A nossa opinião, a gente já colocou isso aí várias vezes, o PCO, é que o Lula deveria imediatamente aprovar uma série de medidas dirigidas à classe trabalhadora, porque se ele não fizer isso daí, com a oposição do tamanho que ela é,
né? 58 milhões de votos, a coisa pode ficar feia e pode ficar feia muito rapidamente. Eu acho que o PT tem consciência disso. Eu acho que esse negócio do Wellington Dias é uma, como se diz popularmente, uma batatada. Mas a gente tem que criticar, porque é uma manifestação de uma ala, né, do PT, de uma ala do governo do PT, de querer dar essa porcaria de aumento aí, seguindo a pressão do mercado financeiro. Esse Wellington Dias é um elemento que devia estar no PSDB, vamos ter claro. O pessoal do PT não entende isso, daí fica confuso, né? O Wellington Dias, o ex-governador lá, o Flávio Dino, e outros tantos aí deviam estar no PSDB, ou no PSB, sei lá. Eles estão no PT aí por engano. Bem, a gente hoje começou um pouco atrasados, vamos ter que encerrar o programa aqui um pouco mais, fazer um programa um pouco mais curto hoje, né? A gente queria agradecer muito todo mundo que nos acompanhou e fiquem ligados aí que meio-dia agora, toda sexta-feira, aqui no canal do Diário, a gente vai ter a análise internacional com o companheiro Rui Costa Pimenta. Lembrando que amanhã a gente já tem a análise política da semana às 16 horas, ao vivo no canal principal da Causa Operária TV. Muito obrigado e tenha uma boa tarde.